Falar da Drogal, gente. A Drogal está disponibilizando os spray nas farmácias. Está aí em destaque para você. Em destaque para você, você vai levar seu medicamento que está em desuso, seu medicamento que está vencido, aquele restinho de medicamento, sobrou quatro comprimidos, não estou mais usando. Leva na Drogal, gente. Sabe por quê? Esse tipo de medicamento não pode ser descartado, jogado fora, no lixo comum. Muito menos na privada, viu? Tem gente que tem. Faz isso, não faça isso porque polui, polui e muito. Não pode jogar medicamentos em desuso na privada, nem no lixo comum. Leve até a Drogal. Na Drogal, o display, de um lado você vai colocar a embalagem, a bula, como está fazendo o rapaz aí, ó, em destaque. Do outro lado, você vai colocar o medicamento que não está mais em uso. Olha só que legal. Haja com consciência, colabore. Medicamentos sendo descartados de maneira correta na Drogal. Uma parceria entre a Rede Drogal de Farmácias e também aí as empresas farmacêuticas. O destino correto do seu medicamento está na Drogal. Faça a atitude correta. Haja com consciência, vá até a Drogal e faça o seu descarte corretamente. Mais informações. 0800-771-2120. 0800-771-2120. Rede de Farmácias Drogal.